Salve, salve família, Rafael na área, começando um vídeo novo. E galera, agora são 7h30 da manhã. Tô indo ali no Combini do 7-Eleven e pela primeira vez vou utilizar um serviço de entregas aqui do Japão que todo mundo fala que é bem eficaz, que se chama Takyubin. E por que ele é eficaz, galera? Porque primeiro que ele tem a cobertura no Japão inteiro, né? Então facilita bastante aí você precisar enviar alguma coisa para qualquer canto, ele envia. Ele é muito eficaz pela rapidez também e ele é relativamente barato em comparação com outros serviços aí de entregas, né? Essa rede aí chega então a todo canto do Japão. Então você pode despachar as suas encomendas aí ou nos centros de distribuição, né, da Takyubin, que são identificados por dois gatinhos pretos no fundo amarelo, ou em lojas de conveniência que tem o adesivo aí, a identificação do Takyubin, né, galera? Então vamos testar pela primeira vez lá, vamos ver se funciona e vou contar pra vocês, beleza? Bora!愛知県にスマホを送ります。はい。はい。宅急便？宅急便？はい、お願いします。それじゃちょっと困る。何か応援しない。何かを車ないとね、これではちょっと受け付けられない。ごめんなさい。箱ありますよね。箱あります。ありません。はい。じゃあね。この中に入れて。いい？あるでしょ。これして。サイズ。小さいね、こっちの方ね。はい。これ。お支払い方法をお選びください。これに入れて、はい、これに送り状書いてください。はい。ごめんね。あります？Galera, e basicamente nesse papel aí são os dados do remetente e do destinatário. Ele tem em inglês ali também, o que facilita um pouco, né? E aí tem uma data ali do lado direito, onde você coloca a data que você pretende que a encomenda chegue pro destinatário, né?ここにね、スマホって書いて、あと、オリヒラ賞？ごめんなさい。どここれでいいかな？いらっしゃい。トヨタ。
ちょっと待ってお願いします。ちょっと待ってください。お願いします。6時から8時の間にしときますよ。はい。OK ボタン押してください。ああ、はいはい。お支払い方法をお選びください。ここにね、スマホって書いて。É, família, não foi tão fácil assim não, hein? Rapaz do céu. Eu acho que ela tava falando que ia ser entregue amanhã, né? Eu coloquei pra entregar, eu não sabia qual que era o prazo. Eu coloquei 2 dias e ela tava falando, eu acho que era amanhã que ela tava falando. Mas foi treta, hein? Tá louco? Peguei o cafezinho agora pra tomar. E já era, galera. Me entregou um comprovantezinho, né? Que eu paguei lá, eu paguei o valor de 500 ienes pra entregar. Entrega no dia seguinte, achei barato. E volto aqui com vocês depois pra falar se deu tudo certo. Mas ela foi bem atenciosa aí, tentou me ajudar bastante. Embora eu não tenha entendido quase nada que ela falou, pro pessoal que fala aí, você que comenta aí. Se eu falo japonês, ó, tá a prova aí, eu falo nada. Travei agora. Mas é isso aí, família. Vamos ficando por aqui, mais um vídeo. Volto aqui depois pra falar pra vocês se deu tudo certo aí. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Abraço.